air fryer. Vou te ensinar um repolho que não dá trabalho nenhum de fazer e que fica viciante, delicioso de comer. Corta o repolho em pedaços grandes sem separar as folhas. Lava bem. Capricha nos temperos, eu gosto de usar curry, sal, pimenta e azeite. E o segredo é você botar a mão na massa e massagear as folhas pra tudo ficar bem saboroso. Leva pra air fryer a 200 graus por alguns minutos até você ter um repolho sequinho e crocante. Eu nunca mais fiz repolho refogado em casa, porque esse aqui fica delicioso. Essa salada é deliciosa e é uma bomba de nutrição. A couve-flor é da família das crucíferas. Tem poucas calorias, rica em antioxidantes, vitaminas e minerais. O repolho fortalece a imunidade e ajuda a saúde do coração. Enquanto a cenoura é ótima para a visão. E quando a gente usa o azeite de oliva, a gente melhora a absorção dos nutrientes da cenoura. A castanha de caju do nosso humor ajuda a prevenir a osteoporose e também tratar a anemia. A combinação de grão de bico com o milho faz uma proteína vegetal completa. A semente de girassol tem ação anti-inflamatória e também contribui para a saciedade e deixa a salada mais crocante e ainda mais gostosa. Essa salada equivale a uma refeição completa.